O diabo está preparando o mundo. O diabo está preparando o sentido político, o cenário político. Olha para cá, tem um homem que está chamando a atenção no mundo inteiro. O presidente da França, chamado Emmanuel Macron. Ele é descendente de judeu. Esse homem, segundo o New York Times, é o único homem com menos de 40 anos no mundo que é o mais influente atualmente. Ele fez o presidente da Líbia assumir o cargo depois que ele havia renunciado. Um dos poderes do anticristo é o poder de persuasão. Sabe o que ele fez agora? Ele reuniu as 10 potências mais poderosas do mundo na França. Esse é o homem que a Bíblia está dizendo. Se não for ele, é muito próximo a ele, porque a Bíblia diz que se levantará 10 chifres, e no meio de um chifre, no meio desses 10 chifres, se levantará um pequeno, e ele regerá todos os outros. Esse homem está chamando a atenção do mundo inteiro. Só que eu tenho uma notícia poderosa para você. Antes do diabo manifestar o anticristo na terra, o diabo está preparando o anticristo, o mundo, para receber o anticristo. Só que antes do diabo preparar o mundo para receber o anticristo, sabe esse povo que está me olhando aqui? O Espírito Santo já preparou a igreja para ouvir o som da última trombeta. Cadê você que vai abrir aqui para abrir a boca para dar aquele glória? Que deixa Jesus feliz e o diabo nervoso. Cadê você, profeta? Cadê você, varão? Você lembra de... Olha para mim. Você está pensando que eu estou brincando? Há um sistema muito poderoso que rege o mundo. Eu nunca havia prestado atenção na palavra Uber. Nunca. Fui para o Espírito Santo. Aí vi escrita a palavra Uber muito grande. Quando eu li Uber de trás para frente, quer dizer rebu. Fui no dicionário pesquisar o que significa rebu. Sabe o que significa rebu? Confusão. Briga. Contenda. Lembra quando o Uber chegou no Brasil? O que causou? Tem gente que perdeu a vida. Aí você olha para o trovão e fala assim: trovão, mas empregou muita gente que estava desempregada. O mal, porventura, vem com cara de mal. Sabe quem são as vidas que foram mortas por causa desse aplicativo? Vidas que o próprio aplicativo ofereceu ao diabo para ser ceifado, gente que perde o carro. Agora olha para mim, você está pensando que o Uber é brasileiro? O Uber é mundial. E você acha que é um homem só que fez isso? É um sistema muito poderoso. Agora olha para o trovão. Sabe como é que o cara está ganhando dinheiro? Com o meu carro, com a minha gasolina, com o meu pneu e comigo dentro de um carro que nem dele é. Ele fica sentado atrás de um computador e eu trabalho para ele. Você acha que isso é o quê? É alguém que criou um aplicativozinho e quer que a gente trabalhe? Não. É algo muito poderoso que está por trás disso. Agora olha para cá, se tu não der glória, eu nunca mais venho aqui. O filme Matrix ensina que o mundo é uma cadeia. Você quer ver uma coisa? Tem gente que nasceu aqui, nunca saiu daqui e vai morrer aqui e não se deu conta disso. Nunca saiu daqui e vai morrer aqui. É uma prisão que não tem grades. Não sabe por quê? Porque tem medo de andar de avião, tem medo de andar de ônibus, tem fobia. Ele está dentro de uma prisão e ele não sabe. As coisas vão ensinando, o filme vai ensinando isso. Agora olha para cá. Matrix ensina que o mundo é uma marionete e que estão na mão de homens poderosos. A Bíblia me ensina que o diabo é a marionete de Deus e que ele está no controle de tudo o que está acontecendo.